Estamos no caminho do tesouro perdido, pessoal. Talvez hoje não saia com o nosso tesouro daqui. Boa. Vou limpar aqui. Deixa eu iluminar aqui. Olha isso. Deve dar mais ou menos uns 8 metros. Uns 8 metros, talvez. Cuidado, hein? Tá bom. Deixa esses galhos daqui. E vou mostrar o fundo do poço pra mim. Vai. Calma. Olha, cara. Que show. Olha que da hora essa colher. Olha que bateu aqui, ó. Equipamento. Ficou bem dourado. É tão interessante. Legal. Uma linda colher. E Gabriel? Fala aí. Legal, cara. Colherzinho. Tá precisando de colher em casa. E aí, galera? Estamos aqui nessa mata. E aqui teve construções e tal. Várias casas, acho que teve aqui. É isso aí, vamos continuar a caçada aqui. Nossa. O que é isso? O que seria isso? Faço nem ideia. É, se alguém souber aí, ó, deixa no comentário, porque eu, sinceramente, não faço ideia. É isso aí, galera.
E aí, Gabriel? Pessoal, aqui, ó. Deixa eu dar uma limpada aqui. Estamos no caminho do tesouro perdido, pessoal. Talvez hoje nós saia com o nosso tesouro daqui. Vamos ver ali. Ó, pela altura, pessoal, esse é um objeto grande. Pode ser uma latinha de cerveja, gerando. Sei. Aqui, ó. Tá bem aqui. Cadê, Gabriel? Cadê, Gabriel? É. Aí sim. Também. Bico buracos. Me diz que 99999. Olha nessa região aqui onde nós estamos. Vamos ver o que saiu aqui. No meio desse mato. Ó, pessoal, saiu um pedaço aqui, ó. Tem alguma coisa aqui. Mas tem mais aqui, meu. Ó, tem aqui alguma coisa ainda. Não sabe o que é. Vamos ver. Não saiu ainda. Aqui, ó, vamos ver. Vamos pegar aqui primeiro. Vai, passa aqui, ó. Se monta aí. Aqui, ó. Pá. Olha aqui o que era. Era isso aqui. Hã? Negócio de lâmpada? É. Olha esse bocal aí que é. Então. No meio desse mato aqui, ó. Sinal bem fraco aqui, ó. Gabriel. Sinal bem fraco. Ou é um objeto bem pequeno, ou tá bem fundo. É uma tampinha de rato. Eu acho que é um objeto pequeno. Não, tá aqui, não saiu ainda, não. Parece que. Parece que. Ó. Ouro, pessoal. Só que não. Pera de. Pedaço de. Sei lá o que é isso. Argila?
É, acho que energia. Pedra amarela. Que pedra, viu? Vamos ver se saiu, pessoal. Certo. Mais fundo, pessoal. Vamos cavar. Tesouro enterrado por quem? Pelos tropeiros. Talvez. A gente vai achar um monte de árvore. Nossa. Fundo, hein? Tem um poço. Opa! Não, aqui, ó. Saiu aqui, ó. Fundo aqui. Opa! Oh, aqui, ó. Projeto. Nossa, pessoal. Por causa disso aqui, ó. Esse daí bateu alguma coisa e entrou pra dentro da terra. Projeto parece 38. Ó, a profundidade. Vem aqui, vou mostrar aqui. Põe seu braço. Ó. Ó, pessoal, dá pra mais ou menos esse braço. Pra ver se fica enterrado lá. Fundo, hein? Beleza, isso aí, pessoal. Certo, fazer. Pronto.